Olá pessoal, tudo bem? Mais um vídeo aqui no canal do José Borges, tá? Vou postar lá no canal. Seja bem-vindo aí, pessoal. Pessoal, acabei de sair de Santa Cruz. Eu gravei vídeo lá, pessoal. Gravei vídeo lá por baixo, por cima, de tudo quanto é jeito lá, estrada de Santa Cruz. Acompanhe o canal aí, dá uma visitada no canal aí, pessoal. Dá uma analisada aí, pra você ficar por dentro aí. Eu esperando, o cara esperando eu. Alô? Obrigado. Então, pessoal, acompanha o canal para vocês verem aí. Ó, as novidades aí do canal. É, choveu bastante aqui, pessoal. Na região de Santa Cruz choveu bastante. Botou bastante água aí, né? Aqui tá merecendo chuva mesmo. Então, filmei lá Santa Cruz, tudo lá, pessoal. Pô, acho que vai ficar bacana, né? O pessoal lá conversou comigo lá, o pessoal atencioso, né? Muito bom. Me lembro dessa estrada aqui, a primeira vez que eu fui para São Paulo, eu saí do condado a pé com a minha malinha, né? Era malinha, pessoal. Uma malinha de fibra. Eu não sei nem que. É fibra mesmo, eu não sei que material que era aquele. Uma malinha marrom. O que que tinha lá? Alguma coisinha, né? Tinha quase nada lá. É isso aí, é estrada estreita, pessoal. O carro, vi um carro ali, dá trabalho pra passar. É. Então, eu vim com a minha malinha, né, pessoal? Lá do condado, arrastando esse negócio aí. Eu esqueci com quem que eu vim, mas eu sei que eu lembro que eu vim pegar o ônibus aqui na estrada que liga Japonvar, né? Japonvar não, é Japonvar a Varzelândia. Antigamente era por dentro. Eu vou mostrar pra vocês a estrada que ligava aí, que os ônibus passavam por aí. Só tinha essa estrada aí, pessoal. Então, o pessoal quisesse ir pra São Paulo, tinha que pegar o ônibus aqui. E a maioria não tinha carro, não tinha nada, nem bicicleta tinha. Aí tinha que vir a pé, passando aqui. Já chegava suado aqui para pegar o ônibus. Eita maravilha, né? Aí esperava o ônibus, não chegava. Sem dinheiro, só com o dinheirinho da passagem. Complicado, hein? Procurando uma coisa melhor, né? Um futuro melhor. E não sabia o que estava nos esperando em São Paulo. Graças a Deus eu fui de menor ainda, né? Tive que voltar para pegar reservista. É, minha tia fez eu voltar para pegar reservista e peguei. É, ela até pensou que eu não ia voltar mais para São Paulo. Quando ela pensa que não, tô chegando em São Paulo novamente. Enfim, fiquei lá uns dias parado lá. Aí meu tio Afreu, o tio Afreu, irmão do meu pai. Ele foi lá, comprou um jornalzinho lá, viu lá um serviço lá na Penha, na lanchonete. Aí, eita, nós fomos lá, a gente foi lá e deu certo. Trabalhei lá 2 meses, foi 3 meses só, porque minha tia fez eu sair. Porque eu tava chegando muito tarde, tava perdendo o ônibus, ficava até meia-noite lá. O ônibus passava meia-noite e 5 em ponto. Às vezes eu saía, chegava no ponto, já tinha passado, não tinha mais não. Aí amanhecia o dia no ponto. Aí minha tia falou, não dá certo não, até que saí de lá. Saí de lá, o Irineu era o gerente, tinha uma gerente. O Irineu acho que era o dono. Tinha a gerente, acho que era a Vânia, chamava. É legal pra caramba. Eita, tinha vontade de encontrar de novo, pessoal. Lá na Penha de França. Aí,
deixei meus avental lá. Se eu parar aqui, depois eu vou continuar falando essa historinha aí, pessoal. Aqui, pra completar aqui lá atrás que eu falei, pessoal, aqui que eu peguei o ônibus. Aqui eu peguei o ônibus e eu fiquei bem aqui esperando o ônibus vir lá de Troncamento. Vim lá de Varzelândia, né? É, o ônibus vinha lá de Varzelândia e aqui ia lá pra Montes Claros. Aí pegava o ônibus aqui e ia. Então eu saía do condado e chegava até aqui pra pegar o ônibus pra ir pra São Paulo, pessoal. Era complicado, tinha que vir a pé. Comigo foi assim, pessoal. Eu acredito que com muitos também foi desse jeito. Aí eu tinha voltando a história lá do serviço lá que eu arrumei. Primeiro serviço lá na Penha de França. Eu morava com minha tia Loura, tio Adilo, o pessoal lá, o João Barriga, o Duquinho, o pessoal lá, o Vanilde, o Dete era morado lá, muita gente ali, na rua João de Miranda, lá em São Paulo, Itaquera, né? Morava lá. Deixei meus avental lá e fui um dia lá buscar os aventais. Cheguei lá, tinha um rapaz que tinha acabado de entrar no meu lugar, na minha vaga. Eles não queriam que eu saísse, não. Eu saía por força mesmo. Eu não queria, não. Gostava muito de mim. Ele gostava muito do meu trabalho também, né? Da minha pessoa em geral. Voltando lá, esse rapaz estava lá. Eita, o rapaz me viu, eu entrei na cozinha lá pra conversar com meus colegas. O pessoal me tratando bem lá, conversando normal lá, tô de boa. E o rapaz que entrou no meu lugar, parece que eu tava com um demônio. E ele falando pra mim, ó, sai fora. Mandando eu sair fora. E eu falando assim, espera um pouquinho que eu tava vendendo um avental meu, que eu comprei, né, os avental. Eu tava vendendo pro colega lá, pra não precisar de levar, né. Eu tava vendendo pra ele, combinando com o rapaz lá, com outro colega meu. E esse rapaz que entrou no meu lugar só mandando eu sair. E eu pedindo pra ele dar um tempinho enquanto eu combinasse lá com os aventais. Do nada esse cara pegou uma faca lá, meu. Essa faca tinha, acho que era de cortar mussarela. Ela era bem grande mesmo, grandona. E me pegou pelo pescoço. Cara, mas eu fiquei desesperado, mas não sabia. Não sabia o que que vinha pela frente, o que que poderia acontecer ali, pessoal, porque o cara pegou uma peixeira, pegou pelo pescoço e ele vinha com a faca até a minha barriga, só faltava furar mesmo. Eu fiquei desesperado. Aí é o caso, né? A gente vai para esse lugar a primeira vez, a gente encontra cada coisa, complicado, né? Enfim, graças a Deus esse cara me jogou lá fora. Eu, molecão, né? Primeira vez em São Paulo, bobão. Deixei pra lá. Aí os gerentes desceu, tudo lá, desesperado lá. Aí o pessoal falou o que tinha acontecido lá, mandou esse cara embora na hora. E eu nunca mais vi meus colegas sair fora lá. Fui pra minha casa, muito chateado. É, todo. A gente fica meio apavorado, né? Querendo ir embora. E isso passou, mas foi complicado, pessoal. Tá, aqui é a estrada de Varzelândia, aqui estou filmando um pouquinho, contando a historinha aí, pessoal. É, contando a historinha aí, um pouquinho do início lá de São Paulo, quando eu cheguei lá, foi desse jeito. Aqui eu vou filmando um pedacinho aqui da estrada aqui, pessoal, para falar para vocês aí. A estrada de Varzelândia, vou gravando os pedaços aí, porque é um pouco longe daqui lá, pessoal. Hoje eu resolvi, a mulher me botou para fora hoje, a mulher brigou comigo, minha esposa, falou assim, sai fora hoje que eu não quero ninguém aqui no meu pé, não. Eu tive que sair. Tô aqui, pessoal. É brincadeira, pessoal. Mas é, tem dia que a gente quer dar uma saída mesmo. E a gente sai, né? Daqui a pouco eu volto, pessoal. Aqui mais uma descida aqui, pessoal. Só pra
deixar gravado aqui. Eu não sei o nome dos lugares aqui não, pessoal. Aqui é a estrada de Varzelândia, que liga ali o entroncamento, a bandinha, né? A Varzelândia, aquela estrada por dentro ali. Aquela antiga estrada lá que o pessoal passava antigamente para ir para Montes Claros. É essa aqui, pessoal. Ela ainda tá de boa ainda aí, né? Mas tem muitos moradores aqui na região que utilizam essa estrada. Então, por isso que ela ainda tá viva aqui ainda. Ela tá funcionando, né, pessoal? E aí vem o período de chuva, aí agora complica, porque a chuva bateu aqui. A chuva bateu, vai esbarrancando aqui, vai acabando com a estrada, né? Mas por enquanto tá de boa. Choveu também aqui, pessoal. Ó, choveu. A chuva boa. A plaquinha ali, Fazenda Catitu. Tô com minhas vistas muito ruim, não. Tô lendo. Tô sem óculos. Mas também a letra daquele tamanho. Daqui a pouco eu volto, pessoal, lá do topo. Voltando aqui, pessoal. Mais outra distância. É longe, hein, pessoal? É muito longe. Dali de Santa Cruz a Varzelândia, eles falam que é pertinho, mas não é não. Olha a distância aqui, é isso, ó. Lá no final, lá, tem que chegar lá no final. Vamos lá, né? Vamos indo aí. Hoje vai ser a estrada de Santa Cruz a Varzelândia, pessoal. Aqui por dentro, aqui na estrada de terra aí. Então, vamos lá. De areia é meio perigoso, pessoal. O carro para entrar no mato não custa nada. Soltei na banguela aqui, não quero nem saber. Eita! Vamos indo aí. Tá louco? Tabuleiro, só tabuleiro. Essas terras são areia, pessoal. Só terra de areia. Muita areia. Aqui, pessoal, acho que era o eucalipto aqui. Aqui tinha morador aqui antigamente. Eu esqueci o nome desse lugar aqui, mas tá com o nome na ponta da língua. Esse cara. Chegando aqui mais um topo, depois da subida, né? Ali já tem umas casas. Ali já tem umas casas ali. Pessoal que conhece aí, ó, deixa nos comentários aí, pessoal, qual é o nome dos lugares aqui, que eu não sei. Eu não sei o nome dos lugares para deixar para me ficar falando aqui. Só areia e pequi, ó. Muitas flores de pequi. Passarinho passando na frente aí. Mais um topo, top, né? Não sei como é que chama isso aqui, uma subida. Chega lá em cima eu volto, pessoal. Chega lá no top. Chegando aqui, pessoal, tem essa residência aí, uma igreja, né? Tem igreja. Tem umas casinhas. O pessoal tá de boa lá, sentadinho lá. Aqui tem a fazenda aqui. Não sei que nome é fazenda. Essa região aqui, pessoal. Essa é a região de Varzelândia, aqui chegando aqui. Próximo a Varzelândia. Saindo lá do. Saí lá de,
de Santa Cruz, né? Saí lá de Santa Cruz, tô chegando aqui perto de Barzelândia agora nesse momento. É isso aí, meus amigos. Você que não é inscrito no canal, se inscreva aí no canal de José Borges, né? Agradeço aí. Você pode deixar o like aí, né? Se você tem uma residência aqui, se você sentir aí gostar do vídeo, deixa o like. Pode comentar também. É isso aí. Muito obrigado, pessoal. Próxima Barzelândia já, pessoal. Que eu volto, pessoal. Vamos ver que fazenda que é essa. Fazenda Santa Marta. Então, o pessoal tá jogando alguma coisa aqui. Entulho, né? Jogando entulho. Aqui que é o lixão. É o lixão lá pra cima. Lixo é por aí. Estou chegando aqui perto, já próximo ao asfalto, né? O asfalto que liga São João da Ponte a Barzelândia. Já estamos chegando aí. Vou pegar o asfalto ali agora. O motoboy lá, toqueiro. Isso. João da Ponte e Barzelândia, pessoal. Vamos descer aqui. Aqui é o da Alberto, né? Tem que entrar rápido aqui, pessoal. Falando.
Chegamos aqui em Varzelândia, pessoal. Varzelândia logo lá ao fundo. Asfalto é outra coisa, né? É isso aí, meus amigos, chegamos aqui em Varzelândia, pegou a estrada de terra de Santa Cruz até aqui nesse momento. Vou mostrar pra vocês aí a antiga estrada aí de... a antiga estrada que ligava aí Varzelândia a Japonvar. Mostrei pra vocês um pedaço dela aí, pessoal. É isso aí, forte abraço, fica todos com Deus. Valeu, meus amigos.